anjo do Senhor anunciou a Maria, e ela concebeu do Espírito Santo. Eis aqui a serva do Senhor. Faça-se em mim segundo a vossa palavra. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Oremos. Infundi, Senhor, vos rogamos, a vossa graça em nossos corações, para que nós, que conhecemos pela anunciação do anjo a encarnação de Jesus Cristo, vosso Filho, por sua paixão e morte de cruz, cheguemos à glória da ressurreição. Pelo mesmo Cristo nosso Senhor. Amém. Bem-vindo, meu querido irmão, querida irmã, presente aqui no Santuário de Nossa Senhora da Conceição Aparecida. Bem-vindo você que reza conosco através dos nossos meios de comunicação, a Rádio Aparecida através do A12.com, a TV Aparecida e as nossas rádios parceiras. Querido irmão, querida irmã, nessa quarta-feira da primeira semana da quaresma, somos convidados a ouvir a voz do Senhor. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que a graça e a paz de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Para celebrar esse momento especial da graça do Senhor em nossas vidas, somos convidados a rasgar os nossos corações e não as nossas vestes, a buscar em profundidade o encontro com o amor misericordioso de Deus. Por isso, queridos irmãos e irmãs, nos coloquemos na presença do Senhor, peçamos perdão de nossos pecados. Tenha compaixão de nós, Senhor, porque somos pecadores. Manifestai, Senhor, a vossa misericórdia e dai-nos a vossa salvação. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós. Perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Oremos. Hoje nós celebramos, pedindo a Deus pelo descanso eterno da sua misericórdia, de nossos confrades redentoristas, Padre Vitor Hugo Silveira Lapenta, há 7 dias falecido, o irmão Clemente Valdemar Úrsula, falecido ontem, as nossas colaboradoras Lília de Cássia Moreira Santos, também falecida ontem, e Rosângela Custódio, falecida ontem também. E a sua intenção, querido irmão, querida irmã, que nesse momento celebra conosco desde o Santuário da Mãe, pedindo bênçãos e graças para a sua vida, agradecendo. Traga a sua intenção, passa conosco esse momento de união fraterna e solidária.
Considerai, Senhor, com bondade o fervor do vosso povo, para que os que mortificam o corpo pela abstinência, pelo fruto de suas boas ações, sejam fortalecidos no Espírito. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. Leitura da profecia de Jonas. A palavra do Senhor foi dirigida a Jonas pela segunda vez. Levanta-te e põe-te a caminho da grande cidade de Nínive e anuncia-lhe a mensagem que eu te vou confiar. Jonas pôs-se a caminho de Nínive, conforme a ordem do Senhor. Ora, Nínive era uma cidade muito grande. Eram necessários 3 dias para ser atravessada. Jonas entrou na cidade percorrendo o caminho de 1 dia. Pregava ao povo dizendo: ainda 40 dias e Nínive será destruída. Os ninivitas acreditaram em Deus, aceitaram fazer jejum e vestiram sacos desde o superior ao inferior. A pregação chegara aos ouvidos do rei de Nínive. Ele levantou-se do trono e pôs de lado o manto real, vestiu-se de saco e sentou-se em cima de cinza. Em seguida, fez proclamar em Nínive como decreto do rei e dos príncipes: homens e animais, bovinos e ovinos, não provarão nada, não comerão e não beberão água. Homens e animais se cobrirão de sacos, e os homens rezarão a Deus com força. Cada um deve afastar-se do mau caminho e de suas práticas perversas. Deus talvez volte atrás para perdoar-nos e aplacar a sua ira, e assim não venhamos a perecer. Vendo Deus as suas obras de conversão e que os ninivitas se afastavam do mau caminho, compadeceu-se e suspendeu o mal que tinha ameaçado fazer-lhes e não o fez. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Ó Senhor, não desprezeis um coração arrependido. Ó Senhor, não desprezeis um coração de piedade, ó meu Deus, misericórdia. Na imensidão de vosso amor, purificai-me, lavai-me todo inteiro do pecado e apagai completamente a minha culpa. Ó Senhor, não desprezeis um coração arrependido. Criai em mim um coração que seja puro. Dai-me de novo um espírito decidido. Ó Senhor, não me afasteis de vossa face, nem retireis de mim o vosso Santo Espírito. Ó Senhor, não desprezeis um coração arrependido. Pois não são de vosso agrado os sacrifícios. E se oferto um holocausto,
o rejeitais. Meu sacrifício é minha alma penitente. Não desprezeis um coração arrependido. Ó Senhor, não desprezeis um coração arrependido. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo São Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, as multidões se reuniram em grande quantidade. Jesus começou a dizer: esta geração é uma geração má. Ela busca um sinal, mas nenhum sinal lhe será dado, a não ser o sinal de Jonas. Com efeito, assim como Jonas foi um sinal para os ninivitas, assim também será o Filho do Homem para esta geração. No dia do julgamento, a rainha do sul se levantará, juntamente com os homens desta geração, e os condenará, porque ela veio de uma terra distante para ouvir a sabedoria de Salomão. E aqui está quem é maior do que Salomão. No dia do julgamento, os ninivitas se levantarão juntamente com esta geração e a condenarão, porque eles se converteram quando ouviram a pregação de Jonas. E aqui está quem é maior do que Jonas. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Meus queridos irmãos e irmãs, presentes aqui no santuário de nossa querida mãe, a Senhora da Conceição Aparecida. Você, querido irmão, querida irmã, que nos acompanha pelos nossos meios de comunicação, TV Aparecida, Rádio Aparecida e Rádios Família de nossa comunicação. De modo especial, você que nos acompanha pelo A12, nos diversos veículos. Hoje, primeira semana da quaresma, nos deparamos nesta quarta-feira com esta mensagem da palavra de Deus, começar pelo profeta Jonas. Veja que Jonas foi encaminhado, foi chamado para levar uma mensagem à cidade de Nínive, porém Jonas se negou a fazer com que essa mensagem atravessasse por ele e chegasse aos ouvintes, porque Jonas olhava de uma maneira não muito agradável a realidade de Nínive e a situação da qual a cidade passava. Era um lugar desagradável para ele, por isso Jonas se nega. Mas quando acontece todo o processo de transformação, a sua fuga e redirecionamento para lá, Jonas entende finalmente que a palavra deve ser comunicada de maneira que aquilo que precisa ser
transformado o seja de fato. Não dá para ficarmos no lugar de julgamento da realidade, do mundo, se não nos colocamos à disposição daquele que é o Senhor de tudo, nosso Deus, para chegar àquilo que Ele deseja. Por isso, Jonas, o texto de hoje nos ensina voltar-nos para o Senhor, que é o grande convite do tempo da quaresma. Voltai a Deus de coração sincero, voltemos ao nosso Deus de coração aberto e mente abertas para ouvir a voz que tem a nos dizer. E o Evangelho de hoje, São Lucas nos traz esse grande chamada de atenção que Jesus faz. Qual é o sinal de que estamos no caminho de Deus que nós queremos ou que nós buscamos? Vindo aqui à casa da mãe, nós vemos vários sinais construídos por nós, vivenciados por nós, que testemunham experiências bonitas que aqui chegaram. Mas agora, para você pessoalmente, qual é o sinal de Deus que de fato te faz firmar os seus passos, que te faz firmar a sua fé, a sua esperança e o seu amor? Porque se nós não conhecemos essa linguagem interior, o lugar pessoal que Deus fala conosco, acabaremos multiplicando os sinais e nenhum deles nos convencerá. Jesus deixa bem claro, o grande sinal, ele será dado. Mas se não estamos abertos, dispostos, atentos, ele passará. Esse tempo da quaresma, queridos irmãos e irmãs, é para que vivamos um grande retiro, mergulho no nosso interior, prestar atenção, observar como é que andam os nossos movimentos internos em resposta cristã à realidade que habitamos. E como a campanha da fraternidade desse ano nos convida a olhar essa grande fraternidade que tem que existir entre nós seres humanos, somos todos irmãos e irmãs. Portanto, a fraternidade e a busca da amizade social. Não dá para dizermos nos seguidores e seguidoras de Jesus, se mantivermos a atitude interior de primeira de Jonas, porque não me agrada, eu não faço aliança. Porque eu não gosto, eu não me aproximo. Porque me é desagradável, eu afasto. O movimento de Jesus é outro. Aquilo que não está de acordo com o projeto de Deus, vamos lá, na amizade, no amor, na fraternidade, ajudar a transformar. É um convite para mergulharmos no nosso interior. O que habita em nós? O que movimenta as nossas palavras? O que dá ativação às nossas atitudes? O que faz com que sejamos, de fato, cristãos e cristãs no jeito de ser e não apenas nas palavras que falamos? É ali que está esse lugar de comunicação com Deus e o lugar de encontro pessoal com o Senhor. Vamos nesse dia pedir que a palavra de Jesus nos oriente, que o Pai bondoso nos conceda a graça de ouvir essa palavra, transformar a nossa vida e gerar um mundo de paz, de harmonia e de amizade social. Rezemos. Após cada invocação, vamos rezar juntos. Pai Santo, concedei-nos vossa paz. Pai Santo, concedei-nos vossa paz. A palavra nos aponta o caminho da vida. Dai-nos a graça de compreender vossa palavra para vivê-la com alegria. Pai Santo, concedei-nos vossa paz. A palavra nos ensina a praticar o bem e a justiça do reino. Despertai-nos à prática da misericórdia, para que sejamos acolhedores uns dos outros e dos mais necessitados. Pai Santo, concedei-nos vossa paz. Jesus,
é a palavra do Pai entre nós. Ajudai-nos a viver o Evangelho de vosso Filho, para que alcancemos a vida e a santidade junto de vós. Pai Santo, concedei-nos vossa paz. Ó Deus, conservai-nos todos em vossa verdade e no ensinamento de Cristo, vosso Filho, que convosco vive e reina pelos séculos dos séculos. Amém. Você que está aqui, faz a sua oferta nos cofres aí nos corredores deste santuário. E você que está em casa acompanhando-nos, é convidado a também fazer a sua oferta através do QR Code que está aparecendo aí na tela ou ligando para 0300 210 1210. Se a gente chega até você, é porque você cuida da gente. Deus lhe pague. Com o pão e o vinho, ofertemos a nossa vida. Sê bendito, Senhor, para sempre, pelos frutos das nossas jornadas, repartidos na mesa do reino, anunciam a paz almejada. Senhor da vida, Tu és a nossa salvação. Ao prepararmos a Tua mesa, em Ti buscamos ressurreição. Sê bendito, Senhor, para sempre, pelas bênçãos qual chuva torrente, Tu fecundas o chão desta vida, que abriga uma nova semente. Senhor da vida, Tu és a nossa salvação. Ao prepararmos a Tua mesa, em Ti buscamos ressurreição. Senhor da vida, Tu és a nossa salvação. Ao prepararmos a Tua mesa, em Ti buscamos ressurreição. E orai, irmãos e irmãs, para que nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a sua santa Igreja. Apresentamos, Senhor, esses dons que nos destes para oferecer-vos. Assim como os tornais para nosso sacramento, sejam também remédio para a vida eterna, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é digno e justo, é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em todo lugar,
Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, vós quisestes que vos rendêssemos graças por meio da abstinência, para que por ela nós, pecadores, moderemos nossos excessos e, partilhando o alimento com os necessitados, sejamos imitadores da vossa bondade. Por isso, com a multidão dos anjos, nós vos glorificamos com um hino de louvor, cantando a uma só voz. Santo, santo, santo Senhor, Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, bendito o que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo, fonte de toda santidade. Santificai, pois, estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Enviai o vosso Espírito Santo. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, pronunciou a bênção de ação de graças, partiu e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, no fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos e, dando graças novamente, o entregou a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé para a salvação do mundo. Salvador do mundo, salvai-nos, vós que nos libertastes pela cruz e ressurreição. Celebrando, pois, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. Suplicantes vos pedimos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos unidos pelo Espírito Santo num só corpo. O Espírito nos una num só corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Orlando Brandes, os bispos do mundo inteiro, os presbíteros, os diáconos
e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também na vossa misericórdia dos nossos irmãos e irmãs que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos os que partiram desta vida. Acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Concedei-lhes, ó Senhor, a luz eterna. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus. São José, seu esposo, os apóstolos e todos os santos que neste mundo viveram na vossa amizade, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, por todos os séculos dos séculos. Amém. Guiados pelo Espírito de Jesus e iluminados pela sabedoria do Evangelho, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto aguardamos a feliz esperança e a vinda do nosso Salvador Jesus Cristo. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhes, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade, vós que sois Deus com o Pai e no Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Provai e vede como o Senhor é bom. Feliz de quem nele encontra o seu refúgio. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Ministro, a seguir você se afasta um pouco para a pessoa que está logo atrás poder comungar também. E você que nos acompanha de casa, faça esse momento de sua comunhão espiritual. Comungamos pela palavra, agora é hora de você comungar espiritualmente com a nossa comunidade que está reunida.
Pai, teu povo busca vida nova na direção da Páscoa de Jesus. Em nossa fronte o sinal das cinzas, na caminhada vencer força e luz. Provai e vede como Deus é bom, feliz de quem no seu amor confia. Em Jesus Cristo se faz graça e dom, se faz palavra e pão na Eucaristia. Quando na vida andamos no deserto e a tentação vem nos tirar a paz, a fortaleza e a palavra certa, em ti buscamos, Deus de nossos pais. Provai e vede como Deus é bom, feliz de quem no seu amor confia. Em Jesus Cristo se faz graça e dom, se faz palavra e pão na Eucaristia. Quando o pecado nos consome e fere, em ti buscamos a paz do perdão. O nosso rio de aflição se perde no mar profundo do teu coração. Provai e vede como Deus é bom, feliz de quem no seu amor confia. Em Jesus Cristo se faz graça e dom, se faz palavra e pão na Eucaristia. Oremos. Ó Deus, que não cessais de nos alimentar com os vossos sacramentos, concedei que a força desta refeição nos conduza à vida eterna, por Cristo nosso Senhor. Amém. Visita a casa da mãe, com o coração ligado a este santuário da Mãe Aparecida. Convidamos você agora, meu querido irmão, irmã, devoto e devota, a fazermos a nossa consagração, pedindo a Maria que nos ajude a conservar a palavra de Deus em nós, que a palavra de seu Filho Jesus oriente nossos passos e nós nos disponhamos a ouvir e praticar o que ele nos diz. Voltados para o altar, o nicho onde se encontra a mãe, abramos o nosso coração e rezemos. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés,
consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção, socorrei-me em todas as minhas necessidades espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu por toda a eternidade. Assim seja. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Saudando com as nossas mãos para cima, saudando a Mãe e recebendo suas bênçãos e graças. Nossa Senhora Aparecida. E após a bênção final, iremos fazer a bênção nos objetos. Queremos transmitir às famílias de Lília de Cássia Moreira e Rosângela Custódio os nossos sentimentos. E a nossa família redentorista que hoje se despede de mais um membro. Pedimos a Deus que através de sua intercessão sejamos fiéis ao amor, à misericórdia e à bondade do Senhor. Padre Vitor, há 7 dias descansa em Deus, irmão Clemente no dia de ontem. Que o Senhor Deus conceda o conforto, a fortaleza e a paz. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão da Virgem Mãe, Senhora da Conceição Aparecida, abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Que o Senhor Deus ressuscitado vos conceda bênçãos e graças e paz, um bom e abençoado dia. Ide em paz. E o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Ave Rainha do céu, Ave dos anjos, Senhora, Ave raiz, Ave porta, da luz do mundo és aurora. Exulta, ó Virgem.